Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Seconds to battle. Fraction charges up and remain threatening. D-Freak, nice wraparound to get that ward down. Even on the side of EG, I don't think they've actually placed out the wards yet. Misery's coming down now. Well, both of them so subtle with this. No one's going to spot them out either way. I like this. And Jhen? Actually lingering around here in the mid lane. There is the Fissure block from Earthshaker. Keep his creeps back. So C-Mail will be in the safe lane here. Looks like Fear's going to be going to the off lane. I guess it makes a little bit more sense, but this was already anticipated by Complexity as they have got Brewmaster in that top lane. He does let a creep through pretty early here, keeping the rest back and kind of, to some extent, giving up as he enjoys his taunts. One of the more adorable taunts in the game, in fairness. Well, looks like Chen's going to go for the snipe out in the courtyard, and that's going to be an easy find for him. Nicely anticipated by Z-Freak, and that's the way he wants to begin this. Going to make the lane a little bit harder for Arteezy. Well, Limp. That should simplify things, especially if Carl hangs around here. I don't think he's like to hang around too long. Crit's the one that needs to stay here and just force Limp back. Meanwhile, Moon, Fear, I think this is going to be a lane where... Remaining.
Your turn to pick. Your turn to pick. Your turn to pick. Your turn to pick. I'll chase away the autumn. But I can buy them. Watch for winter. Prepare for battle. Very well. Yes, child. Estou ligado. I know the way to go. Aqui é Inter e Doctor. Ah. Wings beating. Watch yourself. Ah, that 30 seems seconds wise. To battle. André, eu acho que eu consegui, velho. A perda de pacote. Deixa eu guardar, pô. Me dá pra testar. Understood. Eu espero que agora tenha guarda funcionado aqui. Mesmo, pô. Porque tava desde de manhã assim, pô. You know I will. The battle begins. Time is money. Let them all fall still beneath my shadow. Trouble yourself not. Andar em mid, cê é louco.
Calma, cara, tá achando que vou perder, é? Sei lá, tá de maluco. Understood. Oi, na assim, é. Respeito o bondo, né? Yes. Bora comer o cu dele sem carne. Wings beating. Yes. Don't mind if I do. Oi, cuida da runa aí que eu rebento daqui. You know, I think I just might. Understood. Vai pegar aqui, Brown. Vovô. Valeu. Morreu. Funcionou, André. Valeu, mano. Não tá mais com perda de pacote, não. I know the way to go. You know I will. Normalmente é sempre isso. Caralho, não morreu, filho da puta. Trouble yourself now. Faz um bagulho aí com o Scripio. Foi. Tamiz Undying. Wings beating. Ô Winter, faz o bagulho aí que é. Pra. De. Arma. Não, né? Isso não. Deixa a runa, pode. Deixa a nossa lane. Deixa a nossa runa, lane mais recuada. Aqui, ó. Vou pegar aqui agora. Assim, ó. Yes, aí, carai. Gank mid. Ai, meu Deus. Pega, os caras vieram brabo, mano. Estoura essa porra. Ai, caralho, fudeu. Esse. E o Dain sai jogando. O cara manja dos Paranauê. I know the way to go. Mise on Dain. Guardar o bot, né? Gank mid de novo, velho. Os caras não vão parar, não, mano. Eu tenho
TP tá CD. Tô sem TP, velho. Ah, velho, caralho. Pô, os caras não saem do mid não, pô. Yes. Yes. Have a care. Regeneration. Acho que morreu, hein? Yes, John. Não morreu, mano. Porra, é essa? Agora tá. Watch for winter. Essa runa é minha. Wings beating. Puta que o pariu. Vou ter que guardar essa porra. Have patience, John. Bom, né? Pelo menos o peso sai um pouco de mim. I know the way to go. Very well. Continua guardando aí então. Continua guardando aí então. Aqui, tá quase completando aqui, pô. Só matar um aí. Aqui perto do Neve. Quando terminar, tu aí troca, tu faz teu item e eu fico guardando. Recua, pode, recua. Completei aqui já. That feels good. Very well. Ai, cara. You know I will. Porra, morreu? Puta que pariu. Understood. Don't mind if I do. Vai bater recuado, pô. Have patience, child. O Jing tá aqui. I know. Morri. Who's been at my home? Caralho, esse cara joga bem pra caralho. E eu tô sem TP. Foi mal, Void. Ô, Void, tá prontinho aqui pra tu, hein? Watch yourself. Wings beating. Vem, Void, avançou a lane, deixa que eu fico na lane. Bate ali. Hmm.
Dá pra morrer aí, porra. Não, eu tô fraco ainda, tem que aguentar mais um tempo aí. Tá sem o ar pra me comprar. Watch for winter. Caralho, tomei no cu. Pode sair voado. Trocaram de lane, eu acho. You know, I think I just might. Yes, child. Corro na Invi do top aí, deixa ó. O Invi pra mim, deixa o Invi pra mim, deixa o Invi pra mim. 36 almas. Vou ficar chamando a atenção aqui no vídeo. Beleza, ele vai vir, ele vai vir. Watch yourself. Time is money. Dá pra pegar esse Shadow. Cadê ele? Ele tá de capuz, velho. Assistência mágica. Yes. Espera, pô. You know I will. Make a kill. Your top tower is under attack. Porra, esse teu bichinho fudeu a todo mundo. Dá TP lá no top. Caralho, já derrubou muito rápido. Hoje tá nível 13 já, mano. Understood? Your top tower is under attack. Ah, let's see.
Ah, morri. Your middle tower is under attack. Oh, oh, quase. Vou pegar santuário bot, velho. Vou pegar santuário bot. Sim, mano. I know the way to go. Play it once. Mourn me. I foresaw your death the moment you were born. Dois mid. Watch yourself. Dá TP lá, ô. Ô, Nature. Não, tô tranquilo, tô tranquilo aqui. The enemy's bottom tower has fallen. Tô comprando perquinho, já vou estar, já vou ir pra aí. Your top tower is under attack. Cold winds carry me. Your top tower is under attack. Fly before me. Whoa, look at it go! Freeze where you are. Fica aqui, velho. Vou morrer. Porra! Have a care. Yes. Eu não tentei pegar aquela merda ali. Recua! Tomei no cu. Quebra tudo, quebra tudo, velho. Carrega TP que eu vou matar essa porra. Your middle tower has fallen. Cold wind. Caralho, já tá nível 16. What weapon can resist such power? Understood. I'll take that. Very cool. You know, I think I just might. Have a care. The seeds of fortune.
Ah, that seems wise. Watch yourself. Trouble yourself not. Usa o pulo, velho, pra recuperar o teu HP. Yes. Não manja, não manja. Yes, child. Pois é, velho. Cuidado aí, o Seeker tá por aqui. Ó, tá, não só o Seeker, tá todo. Distrai o bagulho, distrai o bagulho. Joga, tá ruim. Se que matou geral, mano. Olha isso, olha como é que o cara tá andando. Ai, que mal. Caraca. É massacre, fez massacre. E não fez não. Não, eu ainda fiquei na dúvida se eu te curava ou não, pô. Porque eu não sabia se ele ainda tava com a skill dele de área. Cara, mas eu acho que esse jogo não dá pra eles não, mesmo 27 e 18. Não, pô, acho que dá pra ganhar, pô. Não gosto. Negócio lá, porque eles têm muito dano em área. E dano massivo em área, entendeu? É, no late game isso aí vai melhorar. Let me just quickly count my treasure and I'll be off. Watch yourself. Invisibility. Tô indo nele, tô indo nele. Cuidado aí que eu tô sem TP. Cara, vocês... Eu vou pegar a alma, velho. Não vou mais brigar agora, não. Senão eu vou ficar sem sentido na TF. Yes. Blood Seek tá foda, mano. Olha isso. Have patience, child. Your bottom tower has fallen. É, herói easy, pô. Blood Seek é um herói muito fácil de jogar. Puta, eu taca o selo, consigo. Vai pra cima. Normal. Foi mal. Ô, Void, vai farmar na lane, mano. Na lane não, na jungle. Falei merda. Deixa o script do mato pra mim, velho. Preciso de alma. Winds beating. Pega aí. Yes. Vai defender? Vai, tenta. Acho que não dá tempo não.
Agora só foca em mim. Cuidado aí, Doc. Trouble yourself now. Ah, that seems wise. Yes, child. Understood. Ó, o top lá, vai lá, pode. Void vai lá, Void vai lá. Bora, junta a mid aí, galera. Junta a mid aí que a gente vai levar essa porra toda. Minha ult já vai ficar por aqui, Gipão. Watch yourself. You know I will. Oh, shoot, aqui, ó. Wings beating. Pega ele aqui, ó. Botaram sentry lá no chão, botaram sentry lá no chão. Nem vou iniciar lá, velho. Lá na frente da torre. Eles estão tudo avançado lá, pô. Vem, time, tem 4 aqui, mano. Esse aqui vai levar tudo. Muito rápido. Vai dois e fica dois. Ela tá pegando o papel todo. I know the way to go. Watch for winter. Watch for winter. Não deu nem pra quebrar. Dá pra ir, tô com certeza de todo tempo. Vem. Olha, ó, tem sentry, pô. Tem sentry. Não dá, não dá pra brigar, não, pô. Não, mas tem aqui também, eles me viram. O xamã me deu corda, eu invisível. Pink. Eu tô sem. Não, relaxa, pô. Uma hora vai dar pra eu estar. Fica tranquilo. Yes. Vou tentar no Blood ali. Vou ficar de isca. Vem aqui. You know, I think I just might. Fica aqui perto que nós mata ele. Wings beating. O mid vai cair, pô. Very well. Rapaz, tem não, ó. Bora que nós temos que matar esse Blood aí, véi. Tem que ter stun. Nós não podemos dele já. Boa. Boa, boa, pegou. Ah, mano, mentira, mano. Que isso? Tem que estar com dash vocês, galera. Não, como que ele fugiu tão rápido? Só quero saber como. Ah. É que ele vai trollar HC. Ah, tá.
Ah, morreu. GG Blood. Caralho, errei o rei fatal, velho. Vou morrer. Usa fo- Steph. Tá CB. Understood. Link dagger. You know I will. I know the way to go. Very well. Caralho, velho, toda hora um cara. Saí. Have patience, John. Poxa, mano, pra que isso, mano? Eu levo a velocidade dele aí, velho. Tá louco. Watch. Your bottom barracks have fallen. The enemy now has mega creeps. You know I will. Have patience, child.
Vara tudo mid lá, velho. Vamos lá. Nossa, também pode defender. Tô avançando já. Galera, catapulta, gente. Catapulta que eu levo aqui. A gente não aguenta, filho. Nosso dano ainda é fraco em cima dele. E aí, Baitola? Vai entrar lá no Discord, peraí. Tô indo lá no Discord, pô. Acabei de entrar no Discord, pô. Vai lá no Discord. Tu não tá não, pô. Eu tava lá na... em Other Games. Ah. Peraí, deixa eu ver se eu coloco a Yana pra cá sem perder a música que ela tá tocando lá. Como assim, sem perder a música lá onde? Não, porque eu tava escutando lá. Ah, tá. Na outra sala. Opa. Mas como assim? Quer fazer o quê? Não, porque tava tocando música, entendeu? Já lá. Eu tava na outra sala com ela, entendeu? Ah, eu tentei ficar pra cá e ver se não apagava. Tá bom. Tá bom o áudio lá, pô. Tá legal, pô. Tava dando pra escutar bem até Breno. Eu passei a tarde toda aqui configurando esse negócio aqui. Pelo... Bicho, mas a galera fala mal pra caralho do... do YouTube Game, pô. Que o YouTube não paga... Pô, até agora bem. O melhor que tá sendo é o YouTube, pô. O Twitch fica mais ou menos... No Face não fica muito lá essas coisas, não sei se o modo que eu configurei, não vou botar no, nas outras plataformas do modo que eu configurei, entendeu? Não, pô, tô falando. Ah. Que a galera reclama que o YouTube não paga quase nada, entendeu, sim, pô? Entendi. Não, é só teste isso aqui, melhor. Pô. Só tô testando mesmo pelo YouTube, que é mais fácil. Bota aquele negócio lá do Lutz, entendeu? Não sei como é que funciona, mas isso aqui dá grana também, entendeu? Uhum. Fica a galera, tipo, sabe como é que é, né? Sei. Eu vou entrar aqui no Twitch, vou passar pra Twitch aqui. Vai lá, seu Twitch.